Beleza, galera, estamos por aqui fazendo aqui umas treliças. Pessoal, é o seguinte, tem muita gente que vai fazer uma treliça dessa aqui e aí a rocha aí faz de qualquer jeito, não tá nem aí se vai prestar ou não. Aí já tem outros que tem o maior cuidado, tem medo de fazer, deixa até de pegar um serviço por não querer fazer uma treliça dessa, por não se garantir de fazer uma treliça dessa. Galera, é o seguinte, vou dar aqui uns macetes que vai lhe ajudar bastante aí na fabricação de estruturas metálicas. Essa treliça aqui, ela mede 40 centímetros de altura e ela tem 10 metros de comprimento. E essa treliça, ela é feita toda na parede 14. São perfil de 3 polegadas, simples, na 14. E o perfil de dentro, que é o perfil de encaixe, é o perfil de 2,5, também na parede 14. Essa treliça é feita com esse perfil, justamente, pessoal, porque ela é uma treliça para pegar telha de zinco, a telha galvalume. Se essas treliças fossem para pegar telha de cerâmica, telhado, esse tipo de telha aqui que nós estamos debaixo, ó, na filmadinha aqui, telha de barro, telha de cerâmica, eu não poderia fazer essa treliça com esse material. Eu teria que fazer essa treliça, no mínimo, com o perfil de 2,5, parede 13, perfil de 2,5 milímetros. Eu teria que fazer com ele, porque dá uma maior resistência. Esse aí não aguenta, Neno? Aguenta, mas é garantido você fazer um treliço de 10 metros, viu? Para telhado de barro, treliço que tem cumieira, tipo tesoura. Essa aqui é uma treliço tesoura. Como que eu chamo? Por que é que eu estou chamando treliço tesoura? Porque ela é uma treliço que bem no meio dela aqui, bem no meio dela eu vou dar um corte aqui, outro aqui e vou fazer isso. Eu vou inclinar ela para fazer a cumieira. Era a mesma coisa eu fazer duas de 5 metros e emendar uma na outra. Era a mesma coisa. Só que assim eu achei melhor, porque ela já foi feita toda de uma vez. Eu vou dar um corte aqui, do outro aqui, inclino ela e soldo embaixo e boto um vergalhão embaixo para fazer a parte do estica. Por que que é importante o estica, pessoal? Para nunca essa treliça deixar as paredes se abrir. Se não tiver estica e ela der um problema na treliça, não tendo estica, ela vai com certeza abrir as paredes. Além de cair a estrutura, vai abrir as paredes e cair tudo. Se cair, né? Se cair, porque não é para cair. Então, como é telha de ferro, eu usei material na 14 e vou usar o vergalhão 3/8. É basicamente, vai aguentar só o peso da estrutura. Uma treliça dessa de 10 metros, ela não vai chegar a pesar 80, 90 quilos. Uma treliça dessa completa. Que o perfil desse aqui, ele só dá 12 quilos. Perfil desse aqui. 11, 12 quilos. Viu, pessoal? Aí, vamos lá. Nena, mas eu vou usar essa treliça de 10 metros para telha de... telha de barro, telha de cerâmica. Então já muda tudo. Vou pegar, vou fazer isso aqui na parede 2,5 milímetros ou 3 milímetros. Tudo na 3 milímetros. E vou usar o estica de meia polegada. O estica de meia polegada é outra coisa, né? Aí aguenta parada mesmo, não quebra por nada. Aguenta. Vergalhão frisado de meia polegada. E bota os estica, os estirantes, né? De 5/8. Aí sim, aguenta e você pode pôr um teto de madeira em cima de uma estrutura dessa. E ainda mais aqui, você aumenta também aqui a altura. Põe aí 50 centímetros. A gente faz umas contas. Tem uns cálculos. Você pega lá o tamanho da treliça, divide por tanto, tá e tá. Vou fazer um vídeo depois explicando esses cálculos aí, pra você fazer os cálculos. Você calcula uma treliça sem problema nenhum, você pode fazer que funciona. Você não pode chegar e fazer uma treliça de qualquer jeito e achar que vai funcionar, não. Você tem que ter certeza que vai funcionar, que vai dar certo. Eu fiz uma treliça de 16 metros, na outra estrutura que eu estou fazendo lá,
E antes de colocar em cima, eu peguei as duas de 8 metros, emendei uma na outra, dei só um pontinho de solda, só um pontinho, bem fraquinho, e a gente subiu para cima dela. Eu e mais outro, tinha umas três pessoas. A gente subiu para cima, estuqueou, fez bastante força para ver o que acontecia. Não aconteceu nada. Daí então eu montei no lugar, soldei direitinho com material bom, fiz uma, botei uma peça aqui embaixo dela e coloquei o estica. E aí, meu amigo, não tem para onde. Lá eu usei perfil de 2,5 milímetros, também de 40 centímetros. Usei o estica embaixo e é só alegria. Então, na hora de fazer uma treliça, ó, cuidado, porque embaixo pode estar um... Que nem esse galpão aqui que eu vou fazer. Esse galpão aqui vai ter dia de ter lá embaixo dele 200 pessoas, 300 pessoas ou mais. Debaixo do galpão. Já pensou na hora desse pessoal debaixo desse galpão, vem uma tempestade de vento e derruba esse galpão? E aí, quem é o responsável? Então é perigoso. Na hora de fazer uma estrutura, tenha cuidado, porque se cair a sua, é para cair muita coisa perto, para você levar a melhor. Porque se cair só a que você fez, perigoso você se lascar, viu? Tenha cuidado. Tamo junto, um abraço, vamos fazer a estradicinha no capricho, bem feita, para poder aguentar as tempestades de vento. Tem lugar que venta mais pouco, tem lugar que venta mais. Vamos pegar o projeto do engenheiro, fazer do jeitinho que tá lá, para poder a gente não entrar numa enrascada, porque senão pode ficar ruim pra gente. Tamo junto, um abraço e até o próximo.